os criadores de Toy Story, premiados pela Academia. Tudo bem, Dolly. Vamos repassar outra vez. Sua memória não é das melhores. É, eu não lembro de nada. Eu sei. Não lembro... de Xongas. É isso aí. Nadinha. Bom, ô Dolly, eu tô aqui. Agora escuta, temos que pedir informações. Ah, tá. Mas você fica quieta. Quieta. Porque os peixes daqui são ariscos. Ariscos. Tá bom? Entendeu? Aham. Tem certeza? Aham. Você já não lembra de nada, né? Não, nenhuma palavra. Tudo bem. Eu tenho outra ideia. Você fica aqui, nada em círculo e se distrai. Eu volto já. Vou pedir informações. Tenho que pensar em coisas boas, coisas boas, coisas boas. Por favor. Ah? Oh. A minha amiga e eu temos que chegar à corrente leste australiana. Ah, tá. A CLA. É pra lá. É só você seguir o... Ai, que engraçado. Oh. Bum, eles correm. Oh. Desculpe, você queria assustar? Dá pra um peixe maior me engolir? Tô super afim de engolir um anzol. Oh, peraí, eu falei alguma besteira?